Muito boa tarde, queridos amigos e amigas da Rádio e TV Imigrantes de Dom Feliciano. Estamos iniciando o nosso programa Panorama Regional nesta tarde de quarta-feira, dia 15 de fevereiro de 2023. São 12 horas e 32 minutos, ou meio-dia e 32 minutos, com temperatura de 27 graus, temperatura um pouco mais amena hoje aqui em Dom Feliciano, depois da chuva. Nós estamos chegando então com o nosso programa para você aqui através da nossa live ao vivo e também através do nosso site e dos nossos aplicativos da Rádio Imigrantes de Dom Feliciano. Eu sou Jovanildo Costa e estamos trazendo para você a partir de agora então uma entrevista com o médico veterinário, o amigo Gabriel Marques, que vai estar conversando conosco a respeito aí de casos de raiva, né? De raiva bovina que estão acontecendo aí em Dom Feliciano e na região. Vamos lembrando que o nosso programa tem o patrocínio de Tatiane Lopes, esteticista e cosmetóloga, que está aí patrocinando a nossa programação, e também Agafarma Farmácias Dom Feliciano. Ainda Autoelétrica Tisca, empresa Budni, Camaconete, Comercial Agrototal, Clínica São Damião, Cressol Planalto Serra, CT Janowski, Comercial Miller, Camila, astróloga espírita e vidente, Coach Ilzete Ribeiro, Diego Lacerda, comprador de fumo, Espaço VIP, Salão e Barbearia, Farmácia Pires. Seguidinho a gente traz aí mais patrocinadores. Muito bem, vamos então começar o nosso bate-papo aí com o Gabriel. Boa tarde, Gabriel. Seja muito bem-vindo pela primeira vez aqui na Rádio Imigrantes. E vamos então, a partir de agora, aí conversando com os nossos ouvintes. Boa tarde, Giovanildo. Obrigado por nos receber, nos ceder espaço para conversar com a comunidade e alertar, trazer orientações, informações sobre esse surto que está se confirmando de raiva, né, no município. É uma doença que é de extrema importância por se tratar de uma zoonose, né? Isso, Zoonose preocupante, né? é um termo que a gente define as doenças que podem ser transmitidas dos animais para os seres humanos. E é uma doença de atenção máxima que é necessário a gente ter. Então, isso é difícil não, né? Não ter tratamento ou cura, né? A gente tem que trabalhar muito com a A prevenção, prevenção é mais importante, né? exatamente, tanto dos rebanhos, né, de animais de produção, bovinos, equinos, suínos, enfim. Tanto também os animais de companhia, né, os pets, e também quando começam a surgir os casos aí confirmados, a gente tem que trabalhar também com a população para alertar sobre as ocorrências da doença na região, e a gente está aqui para isso, para trazer um pouco de informação sobre isso. Claro. Pois é, a gente costuma falar sempre, né, a raiva bovina, mas esse não é o termo correto, porque ela atinge, né, vários tipos de animais, inclusive humanos. Aí eu te pergunto, a incidência é maior nos bovinos ou ela é em igual quantidade, em igual proporção? Na verdade, a gente está tratando aqui desse surto, né, confirmado da raiva herbívora, né, raiva dos herbívoros, que é transmitida de uma espécie de morcego, né, que é um morcego hematófago, ou seja, aquele que se alimenta de sangue. E nesse caso, nessa ocorrência, a presa foram animais da espécie bovina. Também pode acometer equinos e outros animais de propriedades rurais, enfim, outros mamíferos, né, terrestres. Sim. E aí, a partir daí, pode surgir algum outro problema de contaminação de seres humanos, enfim, animais de companhia que porventura venha ter contato. Sim. Mas nesse caso, estamos tratando, não, a gente não quer disparar nenhum tipo de alerta, causar pânico, enfim, né? Mas a Isso. gente tem que orientar de algumas coisas, como é que é feita a transmissão, né, dessa doença Exato. do morcego para os bovinos, e quais são os principais sinais clínicos, enfim, e principalmente quais os cuidados que tem que se tomar na Claro. hora de manipular esse animal. Um produtor rural que vê um animal com um sinal clínico e tenta fazer uma intervenção, está
Tanto que tem um caso suspeito, ele se torna caso confirmado depois da necrópsia e do laudo da patologia. Depois que esse caso é confirmado, o Correa Neto teve também a ocorrência dos sinais clínicos animais, a gente teve a Claro. suspeita e ontem foi feita a necrópsia. O laudo sai hoje, é provável que vá se confirmar Sim, pelos sim. sinais clínicos, pela ocorrência, pela epidemiologia. E aí já vamos estar trabalhando com dois casos confirmados pela patologia e com os outros casos que tem a mesma sintomatologia que a gente vai acabar considerando da doença também. Possivelmente também seja. Então, essas regiões aqui são mais suscetíveis, né? Próximas, não quer dizer não porque estamos no mesmo município, enfim, mas essas regiões aí mais próximas devem ficar ainda mais alertas, né? Mais alertas. O hábito de alimentação dos morcegos eles habitam, a gente chama de furnas, né? Caverna de pedra, furnas, às vezes casas abandonadas, galpões Exato. abandonados com forro onde eles possam se abrigar e sempre retirado de qualquer convívio, de qualquer proximidade tanto com os seres humanos ou outros animais. Eles têm hábitos muito silvestres, mas eles podem percorrer até 10 km por noite para se alimentar. Olha Então, só. digamos que a gente está aqui no centro da cidade, até a Correia Neto, onde a gente foi fazer a necrópsia ontem, dá os 10 km, entendeu? Sim, E da exatamente. Correia Neto para lá. Então, é um raio de ação que a gente tem que tomar cuidado e investigar o maior número de casos possíveis, né? Para fazer esse relato dos casos para Departamento de Defesa Animal, para a gente ter maiores informações sobre a doença e poder agir para prevenir. Sim. Lembrando que o pessoal que tiver alguma dúvida, né, quiser também perguntar aqui através da nossa live ou também através aqui do nosso WhatsApp, 519-9571-5198, pode mandar aí pra gente também. Eu lembro, Gabriel, que anteriormente, né, em outras épocas, o pessoal fazia aí aquela busca pelo morcego, né? Não sei se isso ainda é feito hoje ou se já é um trabalho mais direto com os animais que já estão contaminados ou. Não, na verdade, o método de prevenção da raiva é o controle populacional do morcego. Paralelo a isso, e também de extrema importância, é manter a vacinação do rebanho em Em dia. dia. A vacinação do rebanho está da seguinte maneira: o animal que é vacinado pela primeira vez, ele tem que tomar a dose de reforço depois de 30 dias, e a partir daí o reforço anual já se considera uma boa prevenção para a doença dos rebanhos. E também, em vista dos casos, enfim, não é demais dizer que vale a pena também a população procurar, saber se está com antirrábico em dia, Claro, é e muito procurar essa importante. imunização. Mas tratando especificamente do rebanho, vacinação anual de todos os animais, primeira vacinação a partir dos 3 meses de idade dos bovinos pode ser feito, e aí repetir a dose de reforço e aí anualmente renovando. Para controle da doença em si, ainda é feita a busca ativa pelo morcego, as ações de captura, porque só assim se consegue manter controlada a população. Que acontece? O morcego ele é hematófago, e não é qualquer tipo de morcego, tá? Existem várias espécies de morcegos, a Claro. maioria se alimenta de frutas e insetos, né? Aqueles morceguinhos pequenos que a gente vê na Isso. região urbana não é o vetor da raiva, né? Sim. O nosso problema é uma espécie de morcego hematófago, que é o específico, que ele é portador natural do vírus. No momento que ele sofre algum tipo de estresse, baixa imunidade, ou aumenta a população, ou dá um período de seca extrema, como foi esse nosso verão, eles começam a manifestar a doença e começam a transmitir. E depois que ele faz a mordedura num animal, o animal pode levar de 45 a 120 dias para manifestar a doença. Olha Então, só. o animal pode ter sido mordido no final do ano passado e está vindo a adoecer recém agora. E aí, quando se tem o caso confirmado, o Departamento de Defesa Animal, mais conhecido como Inspetoria Veterinária, né? Pois é, eu O ia falar pessoal assim. da inspetoria está com uma equipe especializada para fazer a captura desses morcegos e o tratamento de controle populacional. Inclusive, me reportar à comunidade e explicar quais são as ações que estão sendo tomadas. Amanhã vai ter uma ação de captura, né, pela parte do Estado. Eles vão vir, vão revisar as furnas e pontos de aglomeração de morcegos que tem registrado no município.
Esses pontos, sempre que são identificados, eles são georreferenciados no sistema da defesa animal, e aí eles vão pelo GPS atrás de cada cova, cada furo de morcego, para ver como é que está a população. É feito um acompanhamento E já aí, com base. eles vão fazer a captura dos morcegos, vai ser feito um tratamento para reduzir a população, para evitar que eles sigam Sim, transmitindo. transmitindo, exatamente. Exato. Vamos mandar um abraço aqui para o pessoal que está mandando mensagem para a gente. Moacir Fernando, grande abraço aí, uma boa tarde. Amiga Carmen Lúcia também, boa tarde, amigo, boa tarde. Minha amiga, muito obrigado. A Mari Terezinha também, um abraço para você. O amigo Rogério João Rosiak, opa, boa tarde, tudo bem, meu amigo? Ouvindo aqui em São Lourenço do Sul, abraço a todos aí. Muito obrigado, meu amigo. Tudo bem, graças a Deus. Aquele abraço aí pro pessoal querido também da cidade de São Lourenço do Sul. Vamos lembrando aqui então, né, os nossos patrocinadores: Tatiane Lopes, esteticista e cosmetóloga, restaurante e lancheria Lu e Lu, Núria Goulart, terapeuta, Graziele Rosiak, fotografias, V2, moda e variedades, Valmei Automóveis, Tabacos Miller e Agrocomercial, Supermercado e Padaria Lempick, Retífica de Motores PRC, Padaria e Mini Mercado Ângela, Óticas Carol, Dom Feliciano, Norberto Motos, Lojão Casa, Campo e Lavoura, Janovic Materiais de Construção, GAPES Segurança e Monitoramento, Grupo Serrano, Funerária São José, Farmácia Pires, Espaço VIP, Salão e Barbearia, Diego Lacerda, comprador de fumo, Coach Elzete Ribeiro, Camila, astróloga, espírita e vidente, Comercial Miller, CT Janovic, Cressol Planalto Serra, Clínica São Damião, Comercial Agro Total, Camaquanete, Budni, Autoelétrica Tisca e Agafarma Farmácias Dom Feliciano. São meio-dia e 46 minutos. Aí, uma boa tarde para você que já almoçou, um bom almoço para você que está almoçando e um bom dia se você, como eu, não almoçou ainda, né? Estamos conversando aqui então com o veterinário Gabriel Marques, falando sobre a questão aí da raiva herbívora, né? Que é como o Gabriel estava falando aí, que é o termo mais correto, né? A gente chama a raiva bovina, mas pode atingir vários animais e inclusive também humanos. Gostaria de te perguntar, Gabriel, mandando aqui também um abraço para Adriana Langas de Souza. Muito obrigado pela companhia. Quais são os principais sintomas, né, que o agricultor aí deve ficar alerta, né, ou pecuarista, enfim, que os animais podem apresentar inicialmente? Boa pergunta. A sintomatologia da raiva, ela é basicamente neurológica, né? Nervosa. Então, nos primeiros dias, o animal vai sofrer debilidades motoras, né? Principalmente do trem posterior, ou seja, as patas traseiras, as cadeiras, né? Vai se descadeirar, como o pessoal popularmente fala. Então, é o primeiro sinal mais clássico assim da doença, é essa falta de coordenação motora e perda dos movimentos do trem posterior. Tipo, perde a força, Isso, né? exatamente, ele perde a coordenação por ser uma lesão nervosa, né? Uma lesão do cérebro que debilita a mobilidade. A partir daí ele vai naturalmente perder equilíbrio, vai ficar caído, e aí um emagrecimento muito severo, muito agudo. Vai parar de se alimentar, enfim, ele vai ter uma febre no início também. Então é comum às vezes a gente ver animais que procuram a guarda, né, se refugiar na água, enfim, e perder às vezes o equilíbrio por estar com esse problema neurológico e cair por ali. E aí, depois que a doença começa a manifestar esses sinais mais agudos, ela progride de maneira muito rápida. Cerca de 3 a 5 dias, o animal já vem a óbito. A salivação intensa também, depois de alguns dias da doença, ela é comum de ser visualizada, né? Porque também o vírus se replica em tecidos cerebrais e depois nas glândulas salivares, né? Por isso que a salivação intensa é por causa da replicação do vírus também. E então, basicamente, é isso, né? Às vezes o pessoal pode ver um animal tá um pouco duro das cadeiras, tá com uma dificuldade de movimentação, e
não identificar logo na hora, mas depois de 2, 3 dias vai ter evoluído, ele vai estar caído, sem conseguir coordenação, sem se mexer, sem ter força para levantar, e aí já vai ser um sinal mais grave da doença. A partir do momento que ataca, é tudo muito rápido, né? É, Não muito pode rápido. demorar para Ela se manifestar. demora a se manifestar, mas depois que ela se manifesta, ela costuma ser rápida, né? Enfim, o animal se debilita muito rápido. Existem casos descritos aí que até 10, 15 dias o animal ficou com sintomas, mas no geral, normalmente é menos, né? 3, 4 dias o animal já vem a óbito. E conforme a gente conversava aqui anteriormente, não tem tratamento, não tem o que fazer após a contaminação. Não, não tem. Aí o que a gente orienta é que, em observando sinais, se procure uma orientação do veterinário para a gente ver se tentar eliminar possibilidades, né? Ela pode ser confundida às vezes com uma intoxicação, algumas plantas, existem algumas plantas tóxicas que fazem lesão nervosa também e aí causam sinais clínicos de incoordenação motora. Não tão severas, e a gente trata e quando trata e realmente a intoxicação a gente consegue reverter o caso, mas quando é raiva, nenhum tratamento ele é Sim, indicado, né? sim. O animal vem a óbito sem ter muita alternativa de tratamento. E daqui a pouco também é importante ressaltar que, digamos assim, ó, a pessoa viu lá que o animal teve sintomas, né? Foi a óbito, vou deixar assim porque já é a raiva mesmo, já sei o que está acontecendo, vou, né, deixar quieto. É importante fazer essa comunicação, É né, Gabriel? importante notificar porque para a gente ter mais informações, mais registro dos casos, para a gente ter uma orientação mais específica para como combater. Por exemplo, essa semana foi divulgado pelo Departamento de Defesa Animal do Estado que no ano passado foram registrados 109 casos de raiva no estado inteiro. Se a gente for pegar aqui no Feliciano esses dois casos confirmados, um está confirmado, o outro saiu laudo da tarde. Mais esses casos de animais que vieram a óbito nas mesmas propriedades, nos mesmos sinais clínicos, Sim. já vai para daqui a pouco 10, 11 casos. Então, imagina, Isso já é muito, né? é 10% de todos os casos registrados no ano passado. E nós Então, estamos no início do ano, né? então a gente tem que ter um cuidado. Outra coisa, outra orientação que é importante a gente ressaltar: o contato com a saliva dos animais é o principal meio de transmissão do animal para o ser humano. Dificilmente um morcego vai atacar um ser humano pelos hábitos que eu falei, né? Ele vai procurar sempre animais a campo porque ele tem fobia de aglomeração, de movimentação, por isso que ele se refugia o mais longe Quanto possível. mais escondido, melhor para ele, Exato, e aí durante a noite ele sai e naquele raio de ação dele de 8, 10 km ele vai procurar alimentação. Mas depois do animal infectado na nossa propriedade, a campo, a gente vai querer tratar. É muito perigoso o contato com salivação, né, com secreções do animal, principalmente se tiver algum tipo de lesão, corte na mão, que é Claro, comum tem um acontecer. contato, né, E, direto. na minha experiência, eu já uma vez atendendo ali em Camaquã, era um animal que estava com sintomas e eu, mesmo de luva, estava na hora de medicar ou de tentar fazer alguma intervenção no animal antes de saber se era raiva propriamente dita. Tive contato com o animal, depois que veio o laudo, eu tive que procurar o pessoal da epidemiologia, da saúde, para ter um acompanhamento, né? Então, a orientação que a gente deixa é a seguinte: se o animal teve sintoma, veio a óbito e porventura o produtor teve contato com o animal, tentou fazer uma medicação, tentou lidar com ele, trazer com a mangueira, ou ele caiu, tentou levantar e teve contato com a secreção, é importante notificar a gente para a gente notificar o caso para defesa animal e a partir daí a investigação vai ser feita a nível Exato. epidemiológico humano, né? O pessoal da saúde do município vai procurar, vai fazer uma série de questionamentos, né? Qual foi o contato que teve, se teve realmente contato com secreção, para ver o que se pode fazer de Claro, vacinação, enfim. até que ponto a pessoa foi exposta, né? Exatamente. Então, o mais importante é isso, pessoal. É assim, desconfiar, né? Qualquer sintoma aí, já procura o pessoal aqui. É a inspetoria mesmo, né? Através da inspetoria ou Secretaria de Na Agricultura, verdade, né? no momento pode procurar a mim, que eu que estou fazendo reportando esses casos ao pessoal da inspetoria, né? A gente está disponível ali na Secretaria de Agricultura para receber esses contatos e encaminhar, né, para o pessoal da Defesa Animal do Estado, que eu estou acompanhando isso também nas intervenções, Sim. então a gente pode organizar dessa maneira, né?
É bem importante assim esses esclarecimentos, né? Porque muitas vezes está acontecendo e a gente não sabendo, né, que tem, que existe no município. Daqui a pouco é como tu falou, né? A gente acaba pensando que é qualquer outra coisa. A primeira tentativa já é medicar ou fazer alguma coisa que possa ajudar, e aí justamente está o maior risco, né, da pessoa se contaminar. Tem também, né, a questão aí que a gente não pode deixar de falar, né, porque esses dias até nós fizemos uma reportagem, né, sobre a questão do programa Pecuária Forte, né, que é desenvolvido aqui no município, que é uma ação boa, né. A gente também não pode falar só do que é ruim, né. Que tu faz esse trabalho aí, a gente esteve lá acompanhando, né, na propriedade lá do meu compadre Valdemir. Um abraço lá para eles que sempre nos acompanham. Que é um trabalho muito bom que é desenvolvido aqui no município de Dom Feliciano, que tu faz parte, está à frente, inclusive, desse trabalho, né? Esse trabalho do Pecuária Forte é um programa da Secretaria de Agricultura, implementado pela secretária Adriane. A gente presta uma assistência técnica, né, na parte sanitária, na parte clínica, na parte de reprodução na bovinocultura de corte. Então a gente tem uma série de atividades, né, cronograma de atividades desses Isso. produtores, que a gente oferece tanto auxílio na gestão da propriedade, através Sim, de um sim. programa de parceria com o Sebrae. O pessoal vem um zootecnista, uma espécie de assessoria rural, né? Ele vem, ajuda na gestão, na minha parte, prestando serviço técnico, né? Ultrassom, toque, diagnóstico de gestação, a parte de inseminação artificial, algum ajuste de calendário sanitário, Isso. presta também já acontece uma assessoria clínica, né? Alguma intervenção cirúrgica, enfim. Sim, que A gente muitas vezes é necessário, vem né? prestando esse acompanhamento, e felizmente é um programa que a gente vê, beneficia muito o produtor. Com certeza, esse grupo de produtores aí está muito contente. Inclusive, falando nele aqui, o homem está mandando boa tarde aí, né? Valdemir Vieira da Costa, um abraço aí para o meu compadre Valdemir, a comadre Zilma, também afiliada Yuli. Um abração aí, muito obrigado por estar nos acompanhando. Ele que faz parte, né, desse programa, é integrante desse grupo que é atendido por esse belíssimo programa que a gente fez uma reportagem, estivemos lá acompanhando, né, o pessoal fazendo esse trabalho aí que deixa com certeza os pecuaristas muito contentes, aí, muito satisfeitos por terem esta orientação e todo este acompanhamento. Mas se Deus quiser nós teremos assim mais oportunidades para falar, né, sobre esse programa tão bom que é desenvolvido aqui no município. Hoje o Gabriel veio, né, especificamente aí preocupado com esta questão, né, da raiva. E a gente reforça então, né, que se você tiver na sua propriedade alguma suspeita, né, algum animal aí com a suspeita, com esses sintomas que o Gabriel passou para a gente, é importante procurar aqui, né, o pessoal, né, ou na inspetoria, ou falar diretamente com o Gabriel, ou na Secretaria de Agricultura, que o pessoal vai saber orientar e encaminhar, né, para que chegue ao teu conhecimento, né, para que possa ser investigado aí, e para que pelo menos se evite outros problemas, porque é bem possível, né, como tu falava antes, se um animal na propriedade estiver contaminado, a possibilidade, a probabilidade aumenta consideravelmente que os demais também estejam. Na verdade, quando a gente identifica um foco, a gente trabalha com a possibilidade de que mais outros animais vão aparecer com a doença. Então, um animal confirmado com a doença, ou veio óbito pela doença, é sinal de que outros provavelmente podem estar também. Isso aí. Então, nós trouxemos estes esclarecimentos aí, né, para a nossa população, né, que é sempre importante, principalmente em se tratando aí em questões de saúde, né, sanitárias, enfim, e reforçando a questão também de que a população esteja em dia, né, com as vacinas, se não só as vacinas da população, né, como também da criação. Se você tem dúvida, né, procure ali também, pode procurar o pessoal ali da Pode, inspetoria, a né? gente tá aberto aí a prestar assistência pro pessoal, uma orientação técnica e tudo no sentido
mitigar a doença aí de maneira mais rápida possível e evitar mais perdas, né? Porque essas perdas Exato. são impactantes para o produtor Muito, e muito perigosas mesmo. também para a saúde pública. Exato, né? Então, é importante aí, né, se você está em dúvida, né, ou não lembra, né? Claro que tudo ali tem as carteirinhas, né? É feito o controle, mas daqui a pouco, se a pessoa está em dúvida, não tem problema nenhum de vir pedir uma orientação. É muito melhor que ficar na dúvida, né? Tanto na questão da vacina humana como também na sua criação, para estar em dia. E aí, assim, ó, todo em se tratando na questão da criação também, né? E especificamente na questão da raiva, estando aí toda a criação do município em dia com as questões de vacinação e tudo, vai ser muito mais fácil controlar, né? Exatamente, as perdas são reduzidas e a gente evita maiores problemas em relação à doença na nossa região, na nossa volta, né? Claro. O animal vacinado, assim, só para tirar uma dúvida, ele pode contrair a doença mais fraca ou ele não contrai? A gente trabalha com a ideia de que nenhuma vacina é 100% eficaz, né? As Isso. vacinas, nenhuma vacina jamais vai ser Vai 100% chegar, eficaz, exato. mas a vacina confere um grande grau de imunidade, podendo o animal ser exposto ao vírus e não adoecer, né? Então ele vai ter imunidade e anticorpos para combater a raiva quando ele Sim. for exposto a ela e não replicar a doença. Então, o melhor método de prevenção seguramente é a vacina, né? Pode um animal adoecer? Pode. Em adoecendo, ele pode desenvolver sintomas por mais tempo, igual eu falei, existem casos que às vezes ficam 15 dias com sintoma, Sim, mas a sim. vacina, de uma maneira bastante significativa, confere a imunidade ao animal, não adoece. Ajuda muito, né? Ajuda, de maneira substancial a imunidade do animal, o animal vacinado. Exato. Então, é importante estar em dia aí com a vacinação, pessoal. Muito bem, 13 horas, programa Panorama Regional, conversando aqui então com o médico veterinário Gabriel Marques, que faz, né, todo esse trabalho aí, trabalha muito, né, porque como a gente estava falando anteriormente, faz o trabalho aí, um belíssimo trabalho na questão do programa Pecuária Forte, e agora também, né, preocupado com essa questão aí da raiva herbívora, né, aqui no município e na região. Pessoal, nós temos aqui também um recadinho aí, o pessoal ali da linha Laurentino Freire está pedindo socorro aí para a CE Equatorial, né? Eles estão com um problema ali na linha Laurentino Freire, ali quem vai para a linha Evaristo, né? E que dá acesso aí também para o Faxinal. Segundo eles, tem um poste ali pegando fogo, né? Queimando já há um tempo, e o pessoal está ali secando fumo e sem luz, né? E é aquele problema com o gerador, todo aquele problema aí. Que a gente já sabe, né, que vem ocorrendo aí na nossa região. Então, pedimos aí aos amigos da CE Equatorial que, se for possível, deem uma olhadinha próxima aqui da cidade, né, na saída ali na Laurentino Freire, então na saída para o Faxinal. Muito bem, Gabriel, deixamos então, né, o espaço à disposição, né, hoje e sempre, né, para que possa fazer os esclarecimentos e para que a gente possa, né, seguir orientando e informando a nossa população do que está acontecendo, como que está a situação, né, como está sendo controlada, e queira Deus, né, que controlada mesmo, né, que a situação se normalize. A gente agradece o espaço, a oportunidade de falar com a comunidade e tranquilizar a população também de que as medidas estão sendo tomadas e a gente espera em breve poder voltar aqui e Isso, boas notícias, né? dar uma resposta mais positiva sobre os casos na região. E a gente também fica à disposição da comunidade, podendo nos procurar na secretaria, para a gente que possa orientar da melhor maneira. E a gente acredita que todo mundo com conscientização sobre o tema vai ser Isso. melhor, para a gente superar. Esse trabalho conjunto aí, né, das autoridades, né, da vigilância sanitária, né, vocês aí e a população, é que faz toda a diferença, né? Porque um tema que a gente não chegou a falar aqui é a questão, né, que não é só o prejuízo dos animais que se perdem, né, mas todo um prejuízo comercial aí da questão de venda, de comercialização depois, né, até de exportação, que acaba complicando bastante, A gente já teve Saraiva né? constantemente
perante o mercado, perante a população consumidora, ela vai sofrer algum Cria tipo uma de impacto. desconfiança, Exatamente. né? No mínimo Então, isso. quando a gente tem casos assim, a gente trabalha rápido para um Uhum. ataque, né? Ou até o Sim. ataque do cachorro ao ser humano. Ao ser humano, Exatamente. pois E aí é, isso ocorre a aí. transmissão ativa da doença. Exato. Mas, enfim, a gente ressaltando de novo, amanhã já vai ser feita uma ação de captura dos morcegos nessas zonas onde a gente identificou, para diminuir a população do morcego circulante, para que assim diminua também a transmissão, né? Claro. Então é isso, pessoal. É muito importante aí a contribuição, a colaboração, né, da nossa população, né, notificando casos suspeitos, né. Daqui a pouco, se ficar na dúvida, melhor já notificar, né. Falar, olha, tem um animal aqui que tá meio ruim, assim, tá, né, estranho, né, já vamos Sim. dizer assim. Já logo procura aí para tirar a dúvida. Muito bem, nós vamos então chegando, né, ao final desse nosso bate-papo aqui, né, colocando sempre aí a nossa rádio e TV Imigrantes à disposição das autoridades sanitárias, né, municipais, estaduais, enfim, sempre estando aí nesta parceria deste trabalho preventivo e também já curativo, né, ou seja, trabalhando essas questões aí para evitar o mal maior. É isso aí então, Gabriel. Ficamos sempre, tiver mais informações para nós aí, né, que é muito corrido já normalmente agora, mais essa questão aí. Mas quando quisermos passar também algumas informações aí, também a gente vai divulgando e informando a população. Se compromete em dar a resposta e vamos trabalhar para resolver esse problema. E agradecemos mais uma vez a abertura do espaço para a gente poder comunicar ao pessoal. Claro, estamos sempre à disposição. Vamos então agradecendo aí, né, a todos os nossos amigos e amigas que participaram, que acompanharam aí a nossa entrevista, né, o nosso programa Panorama Regional, que lembrando vai ao ar aí de segunda a sexta, de meio-dia e 30 às 13 horas e 30 minutos, aqui pela Rádio Imigrantes, né, de Dom Feliciano, através do nosso site, também através dos nossos aplicativos. Vamos lembrando aí mais uma vez, pessoal que está sem luz aí na linha Laurentino Freire, atenção CE Equatorial, se puder dar uma olhadinha aí, né, no poste que está queimando aí, está com risco, né, para a população, inclusive, puderem dar uma olhadinha aí, a gente agradece. Agradecemos aqui também aos nossos patrocinadores, Agafarma Farmácias Dom Feliciano, Autoelétrica Tisca, Empresa Budnin, Camaquanet, Comercial Agro Total, Clínica São Damião, Cressol Planalto Serra, CT Janowski, Comercial Miller, Camila, astróloga, espírita e vidente, Coach Eusete Ribeiro, Diego Lacerda, comprador de fumo, Espaço VIP, Salão e Barbearia, Farmácia Pires, Funerária São José, Grupo Serrano, GAPES, Segurança e Monitoramento, Janowski Materiais de Construção, Lojão Casa, Campo e Lavoura, Norberto Motos, Óticas Carol, Dom Feliciano, Padaria e Mini Mercado Ângela, Retífica de Motores PRC, Supermercado e Padaria Lentig, Tabacos Miller e Agrocomercial, Valnei Automóveis, V2, Moda e Variedades, Graziele Rosiak, Fotografia, Núria Goulart, Terapeuta, Restaurante Lu e Lu e Tatiane Lopes, Esteticista e Cosmetóloga. São 13 horas e 8 minutos, vamos fazer aí um pequeno intervalo e em seguidinha nós já voltamos aí com as notícias da nossa região, aqui no programa Panorama Regional.